Bueno, agradecer a todos los asistentes. Les damos desde Santiago de Chile la más cordial bienvenida. Desde la sala de seminario del Departamento de Historia y Geografía de la Universidad Metropolitana de Ciencias de la Educación y con el apoyo, ¿no es cierto?, de la unidad y el Departamento de Medios Educativos de la Universidad, la más cordial bienvenida a todos ustedes, a todas y todos ustedes, por estar acompañándonos hoy día. Gracias. De verdad, no se equivocaron de seminario, no es el seminario de educación no sexista, ese era otro seminario, hubo un pequeño error técnico, están en la sesión correcta, que es efectivamente la sesión que nos corresponde, que ya a esta altura, ¿no es cierto?, es la octava sesión del ciclo internacional de conferencias sobre educación geográfica y, ¿no es cierto?, también sobre didáctica de la geografía. Agradecerles especialmente a todos quienes hoy día nos acompañan, darles un lamentable pesar a los gauchos que están aquí acompañándonos porque ayer perdió el Internacional, así que seguramente están con algo de tristeza las personas que... no, no todos, bueno, no todos, así que bueno, porque hay algunos que son de gremio, algunos gauchos que son de gremio y otros que son del Deportivo Iyuy. Bueno. Agradecerles a todos. Hoy día tenemos justamente dos invitados que para mí es un orgullo presentarlos hoy día. Ya está con nosotros la profesora Karina Copati de la Universidad Federal de Espíritu Santo desde Victoria y está el profesor Igor de Paula, investigador, ¿no es cierto?, del grupo GEPET, asociado al programa de posgraduación de educación de la Universidad de San Pablo. Ambos jóvenes intelectuales que empiezan ya, ¿no es cierto?, a construir algunas reflexiones en temas y materias que pueden ser importantes para la agenda de educación geográfica en América Latina. Tengo el orgullo de haberlos conocido cuando eran más pequeños y haberlos acompañado en algunos casos a participar, ¿no es cierto?, de algunos procesos. Así que de verdad que para mí es un orgullo que estén ustedes hoy día acompañándonos. Veo que además hay hinchada de ambos, o sea, hay personas muy cercanas a ambos que están hoy día acompañándonos, ¿verdad? Está la propia profesora Camila, está Claudia, ¿verdad?, desde el sur de Brasil. Gracias, Claudia, por acompañarnos hoy día. Hay estudiantes, colegas de la Universidad Metropolitana, de la Universidad Alberto Hurtado. Nos saluda Daniel Neto, ¿no es cierto?, deseándonos buenas noches a todos. Está la profesora Raquel Pulgarín, nuestra distinguida profesora, que además la felicitamos porque acaba de recibir un premio de, ¿no es cierto?, la Agencia de Promoción Científica de Colombia, destacándola como una de las académicas, ¿no es cierto?, que han marcado la disciplina geográfica. Y para nosotros, los que nos dedicamos a la educación geográfica, estamos orgullosos, profesora Raquel, de que esté hoy día con nosotros aquí, así que muy, muy contentos de escucharlos, de verlos a todos. Vamos a comenzar entonces presentando a la primera de nuestras invitadas, la profesora Karina, ¿ya?, Copati, que es profesora hoy día de la Universidad Federal de Espíritu Santo. Ella ha desarrollado, ¿no es cierto?, una carrera en el área de la geografía bien importante, especializándose en temas de metodología de la enseñanza de las ciencias primero, después realizando exitosamente un doctorado en la emblemática Universidad de Iyuí, que tanto, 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 ¿no es cierto?, tanta contribución ha hecho a la educación geográfica en Brasil y en América Latina. Agradecemos hoy día a Karina en particular. Ella está con mucho trabajo asentada recientemente en la Universidad Federal de Espíritu Santo. Agradecemos, Karina, y te escuchamos gratamente. Tenemos entre 20 y 25 minutos para acompañarte, tal como se los dije al comienzo. Cuando falten 5 minutos, yo les voy a señalar ese tiempo, ¿no es cierto?, por un medio, digamos, interno, para que ustedes lo sepan. Te agradecemos, Karina, por estar hoy día con nosotros y te damos paso a la presentación. Muchas gracias, Marcelo. Muchas gracias por tu invitación. Es un placer muy grande y intentaré hablar un poco de un ratito portuñol, porque hablé con Marcelo que yo no iba a hablar en español, pero no traducí los slides, entonces yo necesitaré hablar un poquito. Entonces, muchas gracias y buenas noches a todos los participantes, los estudiantes, los profesores, los maestros que están acá con nosotros, Igor también, que está en esta charla. Y voy a hablar un poco con relación a la
consciência espacial e um pouco mais em el contexto escolar, pero pensando la actuación de los profesores de geografía. Y empiezo hablando de Elena Calai con sus reflexiones a mucho haciendo que pensemos la geografía y la enseñanza. Entonces, voy a hablar en portugués un poquito. Então. Desenvolver una práctica de acción abierta, posibilidad de questionar o que se faz, de incorporar fatos de interés de los alumnos y de ser capaz de producir la capacidad de pensar agindo con creatividad y con autoría de su pensamiento. 2001, Elena escrevía sobre isso. Então, pensar numa autoria, pensar numa construção de consciência de professor é algo muito importante para nós pensarmos esse movimento de um professor que ensina geografia, que constrói a sua, não somente uma autonomia, mas uma capacidade de pensamento. E depois, num contexto mais atual, quando a Elena fala de uma geografia ensinada e aprendida, e um geógrafo, professor e pesquisador, como que eles ficam diante de um mundo com tantas transformações, que modificam territórios, limites, fronteiras, e que requerem conhecimentos, e acima de tudo, uma postura de saber aprender, buscar informações, e saber que as informações, elas mudam, elas cambiam. Então, temos muito que pensar como saber trabalhar um conhecimento com significado e a partir de uma ciência, um conhecimento produzido pela humanidade. Podemos pensar a partir da Elena, a partir do Saviani, um conhecimento poderoso a partir do Michael Young e algumas perguntas que eu hago para que pensemos. Quais são as condições atuais para a ensinança em las escolas? Haciendo una relación con el contexto brasileño, principalmente, qué geografía enseñamos y qué profesores están enseñando en las escuelas. Si hay una formación en geografía y cuál es la calidad de esta formación. Tenemos también que mirar la construcción de una conciencia espacial de los profesores, más allá de la espacialidad de los fenómenos, más allá de la relación con el pensamiento espacial solamente. Porque nosotros hablamos de interacciones, sociedad y naturaleza, una mirada multiescalar, hablamos de sujetos y de sus interacciones, de una sociedad con organización y conflictos, que hay también las diversidades en nuestra sociedad, múltiples etnias también. Tenemos dinámicas globales y procesos locales, sentimientos, experiencias, vivencias locales, una dinámica en el contexto del cambio del tiempo y una escuela que también necesita hacer su transformación en este contexto de globalización. Entonces, mirar también para nuestra América Latina, Latinoamérica, como un espacio de cambios y que necesita cambiar sus desigualdades principalmente. Una necesidad, un desafío de pensar una construcción de una ciudadanía y no voy a hablar de todo esto, pero traer Milton Santos para el debate es necesario en un contexto también de racismo, de desigualdades, que yo hablé, de una ciudadanía mutilada, como él habla, en la educación, en la salud, en lo trabajo, la remuneración. Entonces, tenemos mucho que reflexionar con relación a la formación también de los profesores de geografía. Entonces, como yo hablé inicialmente, para trabajar con aspectos de la geografía, enseñar geografía, no basta solamente la conciencia de la espacialidad.
La geografía que trabaja, estudia las interacciones sociedad-naturaleza en sus diferentes escalas de análisis y con una dinámica espacio-temporal, no puede hablar solamente del espacio, porque el espacio no es solamente un contenido, una perspectiva geográfica. Tenemos el espacio en la matemática, en la educación física, en otras disciplinas escolares. Entonces, ¿cuál es la abordaje geográfica que debe ser utilizada en las aulas para hacer geografía, para enseñar y producir un pensamiento geográfico y un raciocinio geográfico? Bueno, hay muchos elementos para pensar estos aspectos. Entonces, la construcción de una conciencia espacial es más que desarrollar el raciocinio y al respecto de un recorte espacial. Es analizar, comprender, construir ideas que relacionen el espacial con otras dimensiones que son necesarias en una lectura geográfica. Los aspectos socioculturales, los procesos históricos, políticos, económicos, que hacen parte de las construcciones de los humanos. Hay también la legislación, la cultura escolar y los procesos didácticos pedagógicos en la construcción de una conciencia espacial geográfica. Son importantes para apoyar también las decisiones de los profesores. Entonces, pensar las intenciones del profesor al organizar sus clases, las acciones, proposiciones, decisiones, las interacciones y las reflexiones en el contexto de enseñanza. Entonces, estos son algunos de los aspectos a considerar en la interacción entre las especificidades de la geografía, del conocimiento científico y el ámbito de las acciones y las subjetividades que nosotros tenemos, los estudiantes y los profesores. Tenemos algunas definiciones de conciencia como una capacidad intelectual y afectiva con relación a la exterioridad y lo interno, los sentidos de percepción que tenemos de valores morales, de situaciones, un conjunto también de construcción de valores morales, intenciones, el 4, conjunto de ideas, creencias, actitudes de un grupo de personas en relación al mundo, el conocimiento, convicción, comprensión. Bueno, tenemos también una idea de que la conciencia espacial geográfica trae más que esto. Es una capacidad intelectual de construir concepciones que relacionen conocimientos, pensamiento, raciocinio, reflexión en múltiples interacciones. Y esto significa que este proceso ocurre de modo que va avanzando, que va complexificando a largo del tiempo con la maturación del conocimiento y también la maturación de los procesos que hacemos en nuestra docencia. Entonces, para llegar a más amplios y complejos modos, ¿no? Más amplios y complejos de conciencia espacial, es preciso movilizar el raciocinio por medio de análisis geográfica, ampliando procesos que constituem o pensamento e avançando na complexificação dos modos de raciocinar geograficamente. Este é um exemplo que eu fiz na tese de doutorado, e Marcelo foi meu avaliador, Marcelo, Lana Cavalcante, Adriana Andrés, professor José Burfly, da Unijuí. Yo hablé entonces de tres aspectos: percepción espacial, raciocinio geográfico y el desenvolvimiento teórico, y el análisis de realidad y representaciones espaciales, que son tres aspectos que interagen entre sí. Estoy misturando portugués y español, ¿no?
para criar um pensamento geográfico. E este pensamento geográfico se relaciona com a ciência geográfica, alimenta e é alimentado pela ciência geográfica, e produz formas de linguagem, produz um método. Então, na dimensão da geografia científica, nós temos, de modo mais central, né, esse desenvolvimento a partir das diferentes perspectivas. Temos os conceitos, categorias, princípios, as palavras, os termos específicos, temos uma estrutura de teorias, metodologias e o próprio método de interpretação, a escala de análise e a linguagem cartográfica. Estes elementos constituem a consciência do professor de geografia para fazer as classes. Pero ciência geográfica, pensamento geográfico desarrollados, necessitam de uma dimensão muito maior também, que é a relação entre o que é o científico, o que é a geografia acadêmica e o que é a geografia escolar. Suas distinções também para fazermos movimentos distintos em cada espaço. Então, eu hablo de um pensamento geográfico, pedagógico-geográfico, como uma relação de conhecimentos acadêmicos, escolares, a dimensão histórica, política, sociocultural, e que traz um conhecimento do que é a geografia escolar para ser uma geografia, uma educação geográfica. Então, necessita de um conhecimento didático, pedagógico, também muito relacionado, não sei como falo, com a dimensão do conteúdo da geografia. Temos também o currículo, os conteúdos, a legislação e as realidades em que vivem os estudantes e suas subjetividades também. Então, utilizar um pensamento geográfico pedagógico geográfico traz alguns elementos nesse sentido. Aqui temos uma explicação também da necessidade de ter em la formação da consciência espacial ou de uma consciência geoespacial ou espacial geográfica, a dimensão do pensamento espacial, sim, que é muito importante, pero um pensamento espacial que se relaciona diretamente com o pensamento geográfico, as especificidades da geografia e o movimento, a mobilização do raciocínio espacial e o raciocínio geográfico. E temos um objetivo: educação geográfica com os estudantes, a partir do que há à direita, acá, definição de conteúdos e temas, relação didático-metodológica geográfica, um recorte na escala cartográfica e geográfica, também o conhecimento científico, muito relacionado, muito cercano com a cultura escolar, o mundo da vida, as cotidianidades e os olhares com a diversidade. Então, criar uma consciência espacial a partir, né, por meio do pensamento pedagógico geográfico, é pensar o planejamento do professor, a autonomia e a autoria docente, com algumas questões que as nossas três Cs, Helena Calá, Helena Cavalcante, Sônia Castelar, hablam muito. Com relação ao que ensinar, por que ensinar, de que maneira, com que objetivos, quais os processos, os procedimentos, como interpretar se os estudantes estão aprendendo, se conseguem analisar, sintetizar, argumentar e como provocá-los a criar outros questionamentos. Bueno, acá temos alguns. Algumas explicações que eu não vou falar, porque é muitas coisas que eu
coloquei acá, pero después enviaré a Marcelo para que compartilhe com os estudantes. É, pensando, então, o pensamento geográfico como um conjunto de conhecimentos, como falei anteriormente, e a necessidade de ter claros os processos de raciocínio geográfico e de raciocínio espacial, que o geográfico se utiliza, sim, de elementos da espacialidade, pero habla de la interacción, sociedad y naturaleza, tiempos, espacios, multiescalaridades en estos procesos. Trago Curto, Cavalcanti, Aragão, también para hablar de estas definiciones. Entonces, yo hablo que el profesor moviliza un modo de pensamiento espacial geográfico que relaciona o espacial, localização, determinação, extensão, distâncias, sob uma leitura social, espacial, histórica, cultural, econômica, que constituem os processos inerentes à relação sociedade-natureza estudadas, né, estudadas em la ciência geográfica. Então, para tecer análises geográficas e desarrollar raciocínios geográficos, mobilizamos los pensamientos y en este proceso ampliamos el nivel de conciencia y entonces el profesor también construye los procesos desenvolvimento dos estudantes. Tenemos que hacer recortes espaciales, plantear una praxis docente con intencionalidad y assertividade. Então, eu creio que sim, é necessário um pensamento pedagógico geográfico para tanto. Acá, então, algumas miradas de resposta de professores com estes elementos. E vou falar do contexto escolar. Como pensar, como começar a falar de um mundo com outra mirada e com miradas de nossa Latinoamérica. Então, temos muito a falar. A geografia, vou falar em português, a geografia é uma das áreas que compõem o currículo escolar, possibilita uma leitura espacial do mundo, tecendo relações, aproximações e rupturas que não podem ser desconsideradas ao interpretar o espaço geográfico e as relações nele construídas. Tal processo depende, em grande medida, do modo de pensar, raciocinar e atuar dos professores. Por isso, é importante considerar como nós formamos professores e como que a gente faz com que os estudantes se tornem conscientes, participativos, críticos e atuantes. Então, algumas ideias: descrever e explicar situações geográficas, provocar que os estudantes analisem situações geográficas, propor problematizações, construir meios para que criem problematizações, façam perguntas geográficas, provocar raciocínios, construir reflexões e solicitar suas argumentações, sistematizar as ideias individuais e colaborativamente, construir capacidade de construir sínteses. Então, como que nós, como professores, planejamos essas ações com os estudantes para que eles se tornem protagonistas? Interpretar informações e situações geográficas, construir conhecimento geográfico para atuar como cidadãos críticos conscientes e compreender os conteúdos, construindo conhecimentos por meio de significação, efetivando uma educação geográfica. Trouxe alguns exemplos de atividades que eu fiz no tempo que eu fiquei nos 10 anos em escolas. Escola urbana, abaixo, as imagens. Acima, as escolas do campo, escola indígena também. Então, eu hablo de uma construção de conhecimentos, mobilização de raciocínios e o desarrollo do pensamento geográfico espacial. Pero é necessário que tenemos esto construido, los procesos en nuestros profesores, para que creen leituras, interpretaciones textuales, imagéticas, cartográficas, sonoras, táteis, los procesos de producción, de lectura, de análisis de las imágenes, de satélite, los mapas,
La transformación en maquetes, por ejemplo, los estudiantes acá estaban creando juegos, estaban haciendo trabajos de campo, estaban creando historias en libros, estaban haciendo comidas típicas de la Latinoamérica y también cantando canciones de múltiples diversidades. Entonces, operar con conceptos y cartografías, relacionar los conceptos con las realidades y usar los principios geográficos en esos trabajos también es un movimiento importante. Estoy de ojo en el tiempo ahí, Marcelo. Fundamentar as análises na relação entre ciência geográfica, o avanço teórico originado na academia, a cultura escolar, o mundo da vida, as subjetividades e aquilo que a escola precisa ensinar, que nós temos uma legislação e uma política educacional também. Acá otros movimientos de construcción, lectura de mapas, provocaciones de actividades con los mapas, las actividades de construcción de maquetes, las actividades de interpretación a partir de las creaciones y también los movimientos de trocas con los profesores, las reflexiones en los momentos de planteamento, né? Então, acá, Marcelo, faltou uma fotografia do trabalho de campo, porque Marcelo hace muy bien estos movimentos en la enseñanza de los académicos, y es muy importante también los profesores, los maestros que forman los estudiantes hacer estos procesos de provocar, de reflexionar, de problematizar, de hacer con que ellos hablen. Alana, que estuve conmigo en Chile en 2018, sabe do que estou falando, que Marcelo provocava. Marcelo hablava que nós devíamos analisar, falar vários destes processos. Então, Marcelo, o aprendizagem se instala como construção de significados, entanto, se ampliam as capacidades para estruturar a experiência em torno de uma meta cognitiva. Não há aprendizagem. Aprendizagem sem significados, pero tampouco há aprendizagem sem uma meta sobre o conhecimento. É justamente em este sentido que parece como prioritário o aprendizagem do espaço, entanto, remite a metas cognitivas que o indivíduo considera necessárias para a construção da subjetividade. Marcelo habla de muitos processos que também relacionam a dimensão pedagógica e a autonomia em la ensinança. Bueno, entonces, la parte final, el profesor de geografía, al problematizar el mundo sobre un olhar geográfico, leva en cuenta aquilo que el aluno sabe, pensa e imagina, porque nosotros tenemos la necesidad de enseñar algo que ni siempre los estudiantes miran presencialmente. Es un espacio ausente de nuestras vivências. Então, a comunicação também é muito importante. E a construção de um pensamento poderoso do professor a partir de um conhecimento poderoso é muito importante. Acá, então, é a parte final, que é a relação entre os aspectos centrais de uma geografia, de uma ciência geográfica, temas, conceptos, categorías, la escala de análisis geográfica y también los principios geográficos. ¿Cómo hacer una educación geográfica por estos movimientos? Es tener una conciencia espacial de estos procesos y también hacer con que en nuestras actividades esto también sea hecho.
Entonces, relacionando con la dimensión didáctico-pedagógica, ya estoy queriendo correr aquí, que son las relaciones que yo hablé anteriormente, pensando que nosotros movilizamos para hacer esta educación. Acá, entonces, las referencias y agradezco, muchas gracias y pido perdón porque yo hablé mucho más de la formación de la conciencia del profesor do que las experiencias, pero yo creo que es algo muy importante cuando hablamos de formación de los estudiantes para hacer una enseñanza. Bom, Karina, obrigado por aquela fala, acho que foi muito provocadora, ela trouxe para nós ideias, acho assim, muito interessante. Como você falou, aquela coisa da consciência espacial do professor é também tão ou quão importante que, como a consciência espacial dos alunos. Acho que nós não podemos pensar o papel da consciência espacial em interação com os alunos, se nós perguntamos como é que o professor ele está desenvolvendo a consciência, os diferentes níveis de consciência. Então, acho ótimo, eu estou muito contente. Obrigado novamente, Karina. Eu agradeço a você. Nós vamos a deixar agora um tempo para escutar o nosso segundo invitado, que é o Igor do Paula. O Igor ele é geógrafo da Universidade de São Paulo, mas ele vem trabalhando já no processo de pós-graduação, tanto na maestria que ele já fechou, e agora no processo doutoral, em coisas que vão ligando processos reflexivos do espaço com o desenvolvimento do pensamento. Nós pedimos para ele hoje também trazer reflexões sobre isso. Então, eu estou também agradecendo a você muito, Igor, por estar acompanhando-nos. O Igor ele pertence ao grupo GP, que lidera a Sônia Castelar, e ele aceitou aquela invitação que nós fizemos, aquele convite que nós fizemos para ele, tá? Igor, nós deixamos com você agora para que você vai falar e não possa compartilhar conosco, tá? Perfeito, professor. Eu não sei o que aconteceu com o meu vídeo, que ele não está abrindo aqui, mas tudo bem, de qualquer forma eu vou compartilhar minha tela com os slides. Tá bom, nós estamos sabendo que você está aí em alguma parte. Sim, não sei o que houve, minha câmera realmente desligou, tá bom. Tá bom. Vocês conseguem ver bem a minha tela? Sim. Ela está vendo bem. O Igor, se você precisa fazer algo, eu, por mentre, eu vou ler aquilo que puseram no chat, tá? Se você quiser, tudo bem. Tá bom? Se você quiser ligar a câmera, eu vou saludar aqui, tá? Tá bem. Eu quero saludar aqui a Victor Alves, que nos dá as boas noites, Fabián Lizana, do programa de doutorado de Geografia na Universidade Católica. Saludos cordiales a todas e todos. Daniel Neto, que nos saluda, não é certo? Nubia Moreno, da Universidade Distrital Francisco José de Caldas, de Colômbia. También nos está mandando un saludo cordial, deseando que las personas de este grupo estén muy bien, agradeciendo esta sesión, la Universidad Distrital y la Universidad Pedagógica y un grupo de estudiantes de la maestría de la Universidad Pedagógica que nos está acompañando todas las semanas, así que agradecemos en particular a todas las personas que están allí. Nos saludan, mira, especialmente Jairo Romero desde México, ¿ya? Gracias por este espacio, justamente reflexionando sobre espacio, saludos desde México, gracias profesor Jairo por estar acompañándonos hoy. Claudia, Eliana, excelente, Karina, abrazos a todos desde el sur de Brasil, ¿no? Para la gente que tiene algunos estereotipos sobre Brasil, ellos también tienen frío, la gente del sur, ¿no? Entonces, gracias Claudia por estar acompañándonos hoy día, Benjamín saluda, buenas tardes, lamentable otra vez online, no presencialmente, pero siempre presente del grupo de estudios acá del departamento, nos saluda Sebastián Holloway de la Universidad Albert Hurtado, muy interesante lo que planea Karina, y la profesora Lana. Buenas noches a todos, abrazos cariñosos. Bueno, Igor, yo no sé si usted resolvió aquí la cosa de la cámara, pero ya nos estamos ya con usted, ¿está? Perfecto, no sé qué hubo, en verdad, pero si el host conseguir habilitar mi cámara, yo no sé qué fue que aconteceu. En fin, intento ver cómo que yo apareço nuevamente.
Bom, mas eu vou começar então minha fala. Primeiro, eu queria agradecer, né? Agradecer a oportunidade e o convite que o professor Marcelo fez. Agradecer a oportunidade de dividir a mesa com a professora Karina mais uma vez, né? A gente dividiu a mesa também ano passado. Foi um momento muito bom. E eu espero que essa seja uma conversa muito interessante, né? Eu espero atender as expectativas. O professor Marcelo é alguém que eu tenho muito respeito, alguém que foi e é muito importante para mim, para as minhas pesquisas. Eu nunca me esqueço de uma vez que o Marcelo veio aqui no Brasil, em 2019, e ele fez um ciclo de conversas, né, com o grupo GPED, liderado pela professora Sônia, e ele me fez uma pergunta que eu nunca mais esqueci, né? Ele me perguntou por que eu estava interessado em pesquisar o raciocínio geográfico. Ele me colocou a importância de ir para a filosofia, né? De entender melhor o conceito de razão, de entender a filosofia da ciência. Então, queria registrar isso, né? E de alguma forma eu vou tentar trazer um pouco isso na minha fala de hoje à noite. Bom, eu queria começar essa conversa com vocês partindo de um primeiro ponto. Como a Karina colocou, e foi muito interessante, quando ela até trouxe Milton Santos, que ela traz um contexto racial muito forte hoje, né? Aqui no Brasil, no mundo todo, no Ocidente, tem discussões aí da ordem do dia que estão relacionadas à questão racial. E uma coisa que me toca muito, né, que me motiva muito, que me mobiliza muito a estudar, é também a questão da luta de classes. Então, eu vou tentar fazer uma aproximação aqui a partir dessa abordagem um pouco mais dialética, um pouco mais fundamentada nessas diferenciações sociais, nessas estratificações sociais, e de tentar entender esse conceito de consciência espacial e consciência geográfica um pouco dentro de uma visão dialética e crítica, principalmente. Né? Que é uma aproximação que eu tenho feito há mais ou menos 1 ano e meio, 2 anos, e tenho me interessado bastante. Bom, eu começo com essa fotografia. Essa fotografia ela é de uma ocupação aqui na cidade de São Paulo, no prédio, edifício Prestes Maia, fica no centro de São Paulo, no centro antigo de São Paulo. É uma das maiores ocupações da América Latina, né? Ela fica localizada ali na Estação da Luz, em frente à Estação da Luz. E essa fotografia ela retrata pessoas, retrata uma mulher, uma criança, duas crianças aqui, olhando o fotógrafo pela janela. Então aqui a gente tem uma composição aqui, né, de como é a janela, de como é esse espaço e de como essas pessoas estão situadas na sociedade. Então eu vou traçar um primeiro ponto, né, nessa fala, que eu vou tentar contemplar um pouco a ideia de consciência, as noções sobre consciência a partir da filosofia. Claro que eu não vou adentrar esse termo, porque eu ainda não tenho competência para fazer isso, então eu vou apenas tentar delimitar onde que aparece, né, o conceito de consciência. E qual que é a sua diferença em relação ao conceito de raciocínio, por exemplo, e que papel que a consciência e o conceito de conscientização ele tem nessa investigação que eu tenho feito junto com a professora Sônia e com os colegas do grupo. E aqui à direita, eu quis colocar como contraponto dessa primeira fotografia, uma fotografia aí de uma mãe também, né, com seus dois bebês, suas duas crianças, em Dubai, né? E ela está no espaço aberto, observando aí o Burj Khalifa, né, um dos maiores prédios do mundo, arranha-céu, na capital do petróleo. E aí você tem duas perspectivas diferentes de situação. A situação não no sentido fenomênico, mas no sentido ontológico. A situação enquanto sujeitos que existem no mundo e estão no mundo e que vivem em condições e contextos diferentes. E aí a gente tem um outro ponto que eu vou tentar trazer, que é o espaço e o espaço geográfico como categoria. Tá? Bom, e o terceiro ponto, como eu já disse, né, tentar discutir um pouco sobre consciência e conscientização. Bom, eu vou tentar estabelecer uma ponte com alguns textos recentes, até mesmo a palestra que a professora Carolina fez junto com o professor Denis Richter,
quando eles discutiram sobre o conceito de situação geográfica, eu vou tentar fazer uma ponte com o que foi trazido pelos professores, porque acho que foram trazidos muitos elementos importantes, e eu gostaria de fazer uma relação, porque isso tem muito a ver com que o grupo GPED tem pesquisado, e eu acho que seria importante fazer um pouco dessa conversa, né? Aqui a gente tem uma fotografia do Sebastião Salgado, de 2014, que é um indígena, um xamã Yanomami, fazendo o ritual antes de subir ao Pico da Neblina, né? Então, essa fotografia tem alguns elementos. A gente tem ali, então, no primeiro plano, nessa paisagem, o xamã. No segundo plano, um outro indígena. E no terceiro plano, ali no fundo, outro indígena. Esses indígenas estão carregando armas, né? Eles estão pintados, eles carregam vários símbolos, eles estão em um ritual, e isso tem um sentido. A gente sabe que nas sociedades indígenas brasileiras e sul-americanas, a dimensão ritualística e da guerra, elas andam muito juntas. Mas a minha pergunta é: esses povos ainda estão em guerra? A gente pode considerar as guerras pelo território uma situação geográfica? Em que medida, né, a situação enquanto condição e contexto das pessoas pode ser um elemento mobilizador para a construção do raciocínio e da consciência geográfica? Então, eu trouxe essa pergunta como guia para fazer um pouco da minha fala aqui com vocês. Bom, no primeiro ponto, noções sobre consciência, o primeiro ponto que é importante trazer é que a consciência, ela tem uma complexidade filosófica. É um conceito muito amplo, que tem raiz na filosofia, como eu já disse, e a etimologia do termo consciência são duas etimologias distintas, né? Eu comecei a ler um livro recentemente chamado A Consciência do Corpo ao Sujeito, um livro publicado pelo André Sinha, e esse livro ele traz algumas discussões sobre o conceito de consciência. Um derivado do conscientia, do latim, e o segundo relacionado ao sineidesis, que seria do grego. Esses dois termos têm uma diferença, né? Enquanto que a conscientia do latim ele está mais associado ao campo da ética, né? Que é quando surge mesmo a discussão da ética, né? Da consciência como um saber conjunto, o sineidesis está mais relacionado à tomada de decisão. Então eu tenho dois pontos de vista, duas perspectivas etimológicas de línguas distintas, que trazem dois significados que ainda se relacionam com o termo de consciência. Um segundo ponto são concepções sobre consciência. A gente vai encontrar consciência em René Descartes, no Meditações Metafísicas, John Locke, no Ensaio sobre o Entendimento Humano, no Nietzsche, na Genealogia da Moral, e no Husserl, né, em Meditações Cartesianas, aí numa conversa, em uma ruptura de uma interpretação racionalista, que é uma interpretação cartesiana, racionalismo clássico, e do Husserl, que é uma concepção fenomenológica, né? Então, a gente tem duas correntes distintas de pensamento, duas correntes filosóficas que vão tratar do conceito de consciência, não somente essas duas correntes, mas eu quis destacá-las por enquanto, somente as duas, que são correntes filosóficas que vão enxergar a consciência de modo distinto, né? Bom, um segundo ponto aqui que eu queria trazer para a conversa é o espaço como categoria, né? O espaço geográfico. Assim como o conceito de consciência, ele tem diferentes concepções de acordo com as suas correntes de pensamento, de acordo com as correntes filosóficas, a gente sabe que o espaço geográfico, ele também tem uma diferença de concepção, né? Eu coloquei aqui algumas concepções sobre a categoria espaço, né? Que você tem uma concepção geométrica euclidiana, uma concepção aristotélica cartesiana e uma concepção aí do espaço relativo, da teoria da relatividade do Einstein, que hoje é um espaço muito muito discutido na física, na astronomia, na astrofísica, de forma geral. Eu queria dar um destaque aqui especial para o espaço aristotélico cartesiano, né? Recentemente, eu estava fazendo uma disciplina aqui na Universidade de São Paulo com o professor Elvio Martins, e ele dizia que ele entende que a geografia, até hoje, e o ensino de geografia, consequentemente,
ele entende o espaço, né, de forma geral, ainda sustentado sobre uma base aristotélica cartesiana. Né? O que ele quis dizer com isso, pelo que eu entendi, foi que a nossa tradição ainda de prática científica, de pensar o espaço geográfico, ele ainda está baseado no espaço como plano, como extensão, como distância, uma forma clássica, né, tradicional de se pensar o espaço. E aí existe uma discussão aí na história do pensamento geográfico que esse espaço ele é o espaço que aparece em Humboldt, de certa forma. Apesar do Humboldt ele trazer mais a categoria de paisagem em cosmos, né, e o Ritter a categoria região, você tem ali uma concepção espacial aristotélica, cartesiana, dessa tradição da filosofia grega, né, e depois francesa, que vai trazer esse espaço como extensão, como unidade de medida. Mas existe um texto, né, essa concepção ela é muito divulgada pela geografia crítica, de um espaço que é absoluto, que ele é relativo e que ele é relacional, né, na tríade espacial, que é publicado, se eu não me engano, pela primeira vez, no livro do David Harvey, né, A Justiça Social e a Cidade, onde ele vai fazer a mudança ali de concepção epistemológica, que ele sai da geografia neopositivista e vai para a geografia crítica, e ele vai entender o espaço absoluto, relativo e relacional como uma nova forma de abordagem dos fenômenos espaciais. Né? E, então ele vai entender dessa maneira, como uma tríade espacial, que está sustentada pela filosofia, mas é em diferentes correntes da filosofia, a visão cartesiana, a euclidiana, a visão do Leibniz, do Newton, do Einstein, e ele vai entender que o espaço geográfico ele dialoga, ele reúne essas três dimensões do espaço, né? Então ele é tanto relativo, ele é um plano, ele é uma extensão que se desdobra numa superfície, na superfície terrestre. Ele é relativo, sim. A posição de um prédio ou de um indivíduo em relação a outro, ela produz uma significância espacial, ela produz uma mudança na forma como o fenômeno se realiza, e ele é relacional, porque ao mesmo tempo que São Paulo se expande como cidade no trópico, né, de Capricórnio, essa expansão de São Paulo como cidade, como metrópole, ela se dá num contexto de pós-industrialização do terceiro mundo, né, da América Latina, década de 50, e num contexto de recentralização do capital durante o século 20, né, onde as indústrias começam a sair dos grandes centros europeus, norte-americanos, e começam a ir para as periferias do mundo, para poder desenvolver emprego, desenvolver força, né, de trabalho, para poder expandir o próprio capital. Então, essa seria uma dimensão relacional, né, uma dimensão até interescalar, o local e o global unidos simultaneamente. E aí, quando a gente, para o ensino de geografia, a gente vai discutir o espaço, a gente vai discutir os processos, os conteúdos, os temas das nossas aulas, por exemplo, a expansão urbana de São Paulo, a gente pode abordar ela de distintas maneiras. Eu posso, por exemplo, usar essa imagem de satélite, essas duas imagens de satélite, de forma a tocar somente no espaço absoluto. Então, eu somente descrevo um movimento de mudança. Eu identifico que essa cidade ela se expandiu dos anos 50, assustadoramente, dos anos 50 para cá. Eu posso fazer uma interpretação somente relativa, né? Por exemplo, eu posso pegar a cidade de São Paulo e discutir como que essa cidade, em relação a outras cidades brasileiras, se desenvolveu, se expandiu, por que ela se desenvolveu e se expandiu mais do que outras. Eu posso fazer apenas uma análise relacional, como que São Paulo se expandiu, assim como outras cidades do mundo se expandiram, e relacionando isso com o capital. O que é fundamental pensar é que, mesmo eu tratando de uma forma absoluta, de uma forma relativa e de uma forma relacional, eu vou sempre trabalhar com conceitos científicos, né? Eu sempre vou trabalhar com conceitos, com palavras que mobilizam o pensamento, com palavras que validam o meu raciocínio. Então, essa dimensão, né, eu estou trazendo essa dimensão do espaço e do espaço geográfico
para reforçar a ideia do raciocínio geográfico, né, que vem sendo muito discutido, principalmente depois da publicação da Base Nacional Comum Curricular, onde aparece lá o conceito de raciocínio geográfico, de que o raciocínio ele está comprometido com a razão. E a razão ela está comprometida com a lógica e, consequentemente, com a articulação dos conceitos científicos. Então, quando a gente vai tratar de movimento, de distância, de direção, de mudança, são conceitos espaciais que são fundamentais serem mobilizados, serem trabalhados durante a prática pedagógica. No entanto, quando eu mudo a discussão de raciocínio para consciência, eu tenho uma distinção aí na ideia de consciência, né? Deixando um pouco de lado a filosofia, indo um pouco mais para a epistemologia do conhecimento, tem uma definição bastante usual, né, que eu retirei ali do dicionário terminológico do Jean Piaget, publicado pelo Antônio Batro, na década de 70, que ele vai trazer a ideia da lei de tomada de consciência. A lei de tomada de consciência é do, se eu não me engano, é do Simon de Claparrée, que é uma ideia de que a tomada de consciência, né, que é essa primeira citação, ela precisa que a tomada de consciência de uma relação é tanto mais tardia quanto o seu uso na ação é mais primitivo e automático. Numa segunda concepção, a tomada de consciência é uma reconstrução e, portanto, uma construção original que se superpõe às construções devidas à ação está atrasada quanto à atividade propriamente dita. Essa interpretação, né, de tomada de consciência ela é muito comum, inclusive em alguns estudos, né, a ideia de tomada de consciência que é quando o estudante ele se dá conta de que o conceito que ele tinha anteriormente ele é reelaborado, ele é ressignificado de uma outra forma. Né? De certa maneira, essa ideia do Claparrée ela se relaciona com a ideia de assimilação, acomodação, né, de como, do conceito piagetiano, né, de como que o sujeito ele vai elaborando e reelaborando o conhecimento. Né? Então, essa ideia de tomada de consciência, ela é muito presente aí nos estudos de ensino de geografia, né, principalmente aqueles que têm uma linha voltada mais para o Jean Piaget. No entanto, o que eu queria trazer aqui como ideia é uma ideia de conscientização muito mais relacionada do que a ideia de tomada de consciência. Né? Por que a ideia de conscientização e não a ideia de tomada de consciência? Isso se justifica por uma questão teórico-metodológica, né? Da forma como eu tenho entendido, eu tenho estudado a relação da situação geográfica como situacionalidade. E aí a ideia de conscientização ela tem uma relação forte com a ideia da situação geográfica e da situacionalidade do sujeito. Né? Porque, de acordo com Paulo Freire, né, essa obra chamada Conscientização, publicada nos anos 70, né, uma reunião de textos aí depois do exílio do Freire no Chile, ele diz que a conscientização implica que se passe da esfera espontânea da apreensão da realidade para uma esfera crítica, na qual a realidade se oferece como objeto cognoscível e na qual o homem assume um posicionamento epistemológico. Então, nesse primeiro parágrafo, ele recupera a ideia de que existe, então, uma apreensão da realidade, né? De fato, existe uma elaboração e uma reelaboração constante daquilo que é percebido, daquilo que é vivido pelo sujeito, né? Na realidade em que ele é inserido. No entanto, quando ele está posto diante de um objeto cognoscível, né, que pode ser um fenômeno geográfico, pode ser uma situação geográfica, aquilo que acontece no entorno desse sujeito, ele vai se deparar com um novo reposicionamento epistemológico, de forma com que, inserido nessa situação, ele vai questionar o que acontece no seu entorno, ele vai questionar esse objeto de conhecimento, passível de ser conhecido, e ele vai questionar esse conhecimento a partir dos conceitos científicos. Lendo o Freire na Pedagogia da Autonomia, e na Pedagogia da Autonomia, acho que isso fica um pouco mais forte, ele sempre vai trazer a ideia da importância do conhecimento científico, né? A importância de você utilizar dos conceitos das ciências para poder investigar esse objeto cognoscível e problematizar a realidade.
E aí ele vai dizer, na mesma página, que a conscientização, ele é o teste da realidade. Quanto mais nos conscientizamos, mais desvelamos a realidade e mais aprofundamos a essência fenomênica do objeto diante do qual nos encontramos, com o intuito de analisá-lo. Por essa razão, a conscientização não consiste num estar diante da realidade, como se você fosse separado dela, né? Mas sim assumindo uma posição, né? Aliás, separado da realidade e assumindo uma posição falsamente intelectual. Ele vai fazer essa crítica da falsa intelectualidade, que é quando você tem a separação do sujeito em relação ao objeto, como se o sujeito se aproximasse de um objeto sem fazer parte dele, de certa forma. Você descontextualiza e você retira o sujeito do seu contexto e você torna essa prática, né, de conhecimento, que é algo que ele fala muito, que é inorgânica, né, que não tem vida. Você retira toda a organicidade da construção de conhecimento, né? Para ele isso é um problema, né? E ele coloca que ela não pode existir fora da praxis, ou seja, fora do ato de ação-reflexão, e essa unidade dialética entre sujeito e objeto, né, não dicotomizados, né, ela é o que constitui de maneira permanente o modo de ser ou de transformar o mundo que é próprio dos homens. E aí, então, né, essa ideia da conscientização, por que que eu fiz a relação da conscientização com Piaget? Porque no prefácio da obra Conscientização, essa ideia de conscientização, ela vem justamente do prise de conscience, que é a tomada de conhecimento que está no Piaget. E é uma ideia crítica onde o processo de conscientização, ele é o desenvolvimento crítico da tomada de consciência. Então não basta só eu elaborar e reelaborar o conhecimento. Eu elaboro e reelaboro o conhecimento, me reconhecendo como parte dele e reconhecendo a minha posição dentro desse conhecimento, né? Ou, em outras palavras, quando eu vou trabalhar, por exemplo, a expansão de São Paulo, eu não torno a expansão de São Paulo um objeto de conhecimento estranho. Eu preciso relacionar isso com algum contexto de situacional das pessoas com quem eu vou trabalhar, né? Seria um pouco nesse sentido, pelo que eu tenho entendido, dessas ideias do Freire. E aí, fazendo um link com o que a gente vem discutindo, né, uma parte significativa aí da comunidade de educação geográfica, as situações geográficas como ponto de partida e como ponto de chegada, né? A situação geográfica, então, ela seria um ponto de partida e um ponto de chegada, né? E aqui é um modelo desenvolvido pela professora Sônia Castellari e eu, né, um modelo de 2020, onde a gente entende que a situação geográfica, ela é o início e o fim da minha prática pedagógica. Então, a partir da situação é que eu vou selecionar o vocabulário científico que eu vou utilizar na minha prática pedagógica, os tipos de representações com as quais eu vou trabalhar, os conceitos espaciais que vão se relacionar com esses fenômenos e que vão estar nessas representações, os processos cognitivos que serão mobilizados, mas tudo isso dentro de uma situação, para que os estudantes possam utilizar desse arcabouço científico, não retirando todo o seu quadro de experiência, de vivência, para ressignificar essa situação geográfica, né? Ou seja, não é só uma questão de elaboração, intelectual. Também tem um nível da elaboração intelectual e da elaboração da ação, né? Que é muito forte aí no Freire. Então, essa ideia da situação geográfica, eu estou tentando trazer aqui uma ideia de que não seria só uma ideia fenomênica, mas eu tenho cada vez mais pensado que ela tem que ser uma questão fenomênica, mas ela também tem que ser uma questão ontológica. Eu preciso articular a ontologia, aquilo que as pessoas são e aquilo que elas acham que elas são, junto com a epistemologia, junto com o que o conhecimento científico é, né? Então, a situação geográfica, pelo que a gente tem discutido, ela teria talvez essa potência de unir dois eixos, né? O epistemológico e o ontológico. Igor, E aí? Sim. ficam dois minutos. Claro, Você perfeito. vai fechando, tá? Perfeito. Então, recuperando então a primeira pergunta, né, para fechar, em que medida então a situação como condição e contexto, né, essa situação ontológica, não só
a epistemológica e fenomênica, pode ser um elemento mobilizador para a construção do raciocínio e consciência geográfica. Então, eu trouxe esse exemplo dos Yanomami aqui no Brasil, a partir, né, por exemplo, de notícias que têm sido divulgadas recentemente. Essa notícia é de abril, do final de abril, né, você tem tido relatos cada vez mais recorrentes de mortes de Yanomamis aqui no Brasil, e aí a gente pode se perguntar por que que isso está acontecendo em território Yanomami, né? Então você tem uma situação aí de conflito social, territorial, por que que isso está acontecendo com os Yanomami? Por que que a gente está tendo notícias de extermínio de Yanomami, né? Por que que a gente teve um indigenista que foi assassinado há pouco tempo, né? E um presidente da república que falou que o problema é que ele estava investigando os garimpeiros, né? Então, assim, você começa a articular diferentes elementos que existem na nossa realidade, na realidade nacional também, que é até importante pensar dentro dessa ideia de conscientização, né? A consciência nacional, que está presente no livro do Álvaro Vieira Pinto, que é um cara que vai influenciar muito o Paulo Freire, né? Por que que isso está acontecendo em território Yanomami? E aí você começa a se perguntar, a partir de um mapa, onde os Yanomami estão? Né? A gente vê que os Yanomami estão localizados aqui na fronteira com a Venezuela, na região norte aí de Roraima. Né? Bom, e eles localizados nessa região, que riquezas temos na Amazônia? Né? E há alguma relação com essas terras Yanomami, nessas riquezas? Qual relação existe? E a gente percebe que existe uma grande concentração de minérios preciosos naquela região. E aí a gente vai, a partir de representações que surgem de uma situação, trazendo isso para a realidade nacional e local, né? Aqui a gente tem um outro mapa, que é a presença do garimpo, por exemplo, e aí a gente vai articulando vários conceitos, várias informações geográficas para trabalhar uma situação, né? Então, para finalizar, eu vou pular o último slide, só para fechar aqui. Só para fechar essa ideia, né? A ideia da situação geográfica, então, e da consciência, ela estaria nesse sentido. A situação geográfica como mobilizador da conscientização. Então, como que seres em situação, os seres humanos que se encontram enraizados em condições de tempo e espaço que os marcam e são igualmente marcados por eles, eles refletirão sua própria situacionalidade à medida que ela os desafiar a tomar uma atitude em relação a ela. Os homens são porque estão numa situação, né? Daí fazer esse link que eu tinha comentado. Quanto mais refletirem de maneira crítica sobre a própria existência, mais agirão sobre ela, mais serão. A educação e a pesquisa temática numa concepção crítica da educação são apenas diferentes momentos do processo, né? Então, essa minha fala, ela foi no sentido de relacionar, então, a ideia da consciência geográfica com a situação geográfica, né? Que é aquilo que eu tenho pesquisado junto com o grupo. Espero que tenha feito sentido. Obrigado pela oportunidade, professor. Desculpa passar um pouquinho do tempo. E é isso. Perfeito, Igor. Não, tudo bem, Igor. Eu também estou agradecendo a você por aquela fala. Acho que foi muito interessante. Você vai colocar umas outras colocações que possam animar o debate e as perguntas. Nós vamos agora, Igor e a Karina, a abrir um espaço para fazer perguntas. Acho que aqui na própria sala nós já temos uma pergunta e vamos a convidar a todas as pessoas que estão acompanhando-nos para que possam fazer perguntas através de, digamos, o chat. Sempre temos três perguntas que permitem que os invitados possam compartilhar com nós as reflexões. Tanto la reflexión sobre el desarrollo de la conciencia espacial que nos ha traído en relación al desarrollo del pensamiento del profesor, que Karina compartió con nosotros, como, ¿no es cierto?, esta relación que hay entre conciencia espacial, ¿no es cierto?, situación geográfica y desarrollo del raciocinio geográfico que nos trae Igor. Los convidamos entonces en el chat para que ustedes escriban. Si es que tienen alguna pregunta, los esperamos que escriban allí. Mientras tanto, la pregunta que les vamos a realizar es preguntan acá en el grupo, en la sala, si a mayor conciencia espacial, tanto de profesores como de alumnos, habría una mayor capacidad de transformar los espacios, o si efectivamente la conciencia es simplemente una condición básica e inicial, ¿qué es lo que cada uno de ustedes está considerando, digamos, como
como parte de, ¿no? Y hay otra pregunta que se hacen acá, si para ustedes conciencia espacial es lo mismo que conciencia geográfica, ¿sí? Serían las dos preguntas. Les damos unos tres minutitos a cada uno para que puedan realizar ahí una... Então, obrigada pelas perguntas. Vou falar em português, porque eu comecei a trocar as palavras no meio da Karina, sala, né? Mas saiu ótimo, Karina. Aquele portunhol saiu ótimo, tá? Obrigada. Tenho tentado estudar, Marcelo, mas, bom, pelo menos melhor do que em 2018 tá, né? Porque... Ah, é verdade. Bom, eu penso que uma maior consciência espacial ajuda a gente a construir uma maior capacidade de transformação, mas nós temos outros elementos para pensar, e o Igor trouxe alguns exemplos também nessas análises dos mapas, da situação dos Yanomamis, que é uma consciência política também, que é uma consciência espacial, e aí a dimensão do geográfico, que eu nunca deixo de trazer junto, né? Quando a gente olha para a dimensão espacial, essa consciência espacial, ela vai além daqueles elementos especificamente espaciais. Não é só localizar, não é só delimitar, não é só dizer qual é a extensão, se é local, se é regional, se é global, qual é a escala cartográfica que se utiliza para essa análise também. Mas ela depende, ela demanda daquilo que a Helena escreveu há muito tempo, de um olhar geográfico, e o método geográfico nos ajuda nesse sentido também. Quando a gente interpreta, toma por base os conceitos, utiliza os princípios e constrói essas relações por meio de perguntas e por meio dessas argumentações, dessa problematização que o professor faz, também precisamos considerar essa dimensão política também, né, das escolhas, dos conflitos, dos embates que acontecem em um contexto de, não só de Brasil, mas de, né, o Chile foi exemplo disso no contexto de democracia, de democratização, de sair de ditaduras, é exemplo para o contexto brasileiro, e nós, me parece que nós temos muito ainda para avançar nessa dimensão de política, de decisões, né, de trazer uma geografia mais atenta a essas disputas sobre os territórios e sobre as relações que acontecem no território, sobre as desigualdades. Então, acredito que essa dimensão espacial, ela tem essa relação muito forte com outros elementos. A nossa espacialidade geográfica, ela precisa ter um olhar mais amplo, mais complexo, mais, eu diria, completo, entre aspas, né? Que nada é completo, não existe, né? E nunca chegamos a uma única resposta para alguma coisa, mas de fato a gente tem aí um caminho para tornar mais, trazer mais elementos para pensar o espacial, né? E a outra pergunta é, né, a diferença, a distinção, eu sempre trago assim essa relação do pensamento geográfico como algo que se utiliza do espaço. O pensamento espacial, ele é mais amplo, ele tem uma dimensão muito maior, porque ele perpassa as relações, as interações, é uma dimensão que não é só da geografia, como eu dizia antes, mas quando a gente olha a partir de uma perspectiva geográfica e usando a ciência, a geografia como ciência, a geografia como disciplina escolar, que tem por base uma ciência também, um aspectos da ciência, mas transformada, um pouco diferenciada para trabalhar aqueles elementos da escola, aí nós temos uma incumbência, né? Como pensar o que o aluno que vai se formar, precisa se formar como sujeito cidadão, e não é um sujeito cidadão de amanhã, como alguns dizem, né, do futuro, é o cidadão de hoje, é aquele que já está tomando decisões, é aquele que já está participando, é aquele que está consumindo, desde quando é pequenininho, e é aquele que muitas vezes está sendo, construindo um pensamento, às vezes preconceituoso, dependendo da família, que justifica as desigualdades, que justifica a meritocracia. Então, o nosso papel, trabalhando pela dimensão geográfica do espaço, né, olhar para o espaço geograficamente, tem que questionar essas situações sociais também,
Então, a dimensão, né, espaço, tempo e sociedade, elas andam juntas, implicadas nas perguntas que a gente precisa fazer, né? Obrigado, Karina. Nós vamos escutar agora, Igor. Sim, uma pena que eu não consiga aparecer, eu não sei que problema que houve com a minha câmera, peço desculpas mais uma vez, professor, todos. Tudo bom. Perdão, mas vamos lá. Bom, eu estou bastante de acordo com a professora Karina, né? Eu penso que existe uma necessidade da consciência ela ser politizada, principalmente, né? Eu tenho sentido ultimamente, eu sou professor de educação básica, eu tenho sentido nas escolas, não sei se os colegas que são professores aqui têm tido a mesma sensação, de que a gente está em tempos muito difíceis do ponto de vista da sociabilidade, né? A gente tem uma competitividade muito grande entre as pessoas, isso em vários espaços, né? Não só na escola, enfim, em vários espaços. A gente tem pessoas que dificilmente conseguem se relacionar de forma respeitosa. Eu vejo que hoje os colégios, eles são espaços de muito desrespeito, de muitos comentários, às vezes até de cunho racista, de cunho homofóbico, de diferentes matrizes, classistas, elitistas também, muitas vezes. Hoje mesmo eu tive um caso no colégio. E a geografia, eu sinto que ela é uma disciplina que ela envolve uma dimensão moral, né, daquilo que é certo e errado do ponto de vista do tratamento com o outro, né, dessas competências socioemocionais. Eu acho que a geografia tem uma importância, uma centralidade muito grande nisso. E se a gente não conseguir mobilizar isso junto com a questão política e social, não adianta a gente analisar os fenômenos e ler os mapas. Eu acho que a geografia ela tem uma potência na escola, na sala de aula, que excede a dimensão puramente racional, cognitiva. A geografia ela tem uma dimensão política, moral, que é muito importante na escola, né? É sempre um comentário que eu ouço muito. A gente não vai para a escola para formar mini geógrafos, né? A gente vai na escola para formar pessoas para viver em sociedade. E a geografia, quando vai discutir geopolítica, quando vai discutir impacto ambiental, se ela não fizer essa discussão de certa forma moral e com conscientização política, ela talvez não cumpra o seu papel, né? E aí, assim, quando a professora Karina ela comenta sobre o espaço, a consciência espacial ser mais ampla no sentido cognitivo, né, dessas relações que perpassa várias ciências, né, eu fico pensando também um outro lado, de talvez a consciência geográfica ser mais complexa no sentido de envolver também a dimensão da economia, a dimensão da política, da geopolítica, a sócio-histórica, né, como que você relaciona diferentes elementos para explicar os fenômenos sociais, né? Assim, acho que tem um lado também da consciência geográfica, e aí eu me apego muito mais à consciência geográfica do que espacial, porque eu sinto que a consciência espacial ela é uma formação muito própria dos pedagogos, das pedagogas, né, de tratar essas relações ainda na primeira infância, no Fundamental 1, então eu me sinto um pouco confortável para discutir isso, né? Eu acho que é fundamental fazer essa discussão hoje em dia, né, dessas dimensões da economia, da política e também dos valores que as pessoas têm. Sim, há dois temas que colocam acá, temos todavía alguns minutitos. O primeiro deles é se há alguma diferença no tratamento da idade. ¿No? O sea, si la conciencia espacial o geográfica se puede desarrollar en relación a la edad, si por ejemplo la conciencia espacial estaría, algo dijo Igor ahora, podría estar siendo mejor y más bien lograda y trabajada en las series iniciales, en enseñanza fundamental, si pertenece a alguna condición etaria de edad, ¿no? De idade, tá? Não sei se vocês estão entendendo, eu estava falando espanhol, desculpa. Vocês entenderam, Igor e a Karina? Os caras aqui nos estão perguntando se tem que ver a consciência com o desenvolvimento etário. Vocês escutaram? Sim, Marcelo. Tá, perfeito. Tem uma outra, deixa aí, que tem uma outra. Tem uma outra pergunta e nós temos que falar. Tem uma outra coisa que saiu aqui. Em ambas apresentações, vocês
pegaram a conceitualizações sobre a consciência que eles ligaram a consciência ao desenvolvimento ético e moral. Tá? Em ambos casos, vocês pegaram aquelas ideias. Tá? Uhum. E tem uma outra, tá? Voy a saludar aquí, excelente desarrollo del tema propuesto por esta sesión. Le saluda Raquel Pulgarín de Colombia. Y hay una pregunta de Felipe Venegas. Disculpe, yo quisiera hacer una pregunta. Me gusta bastante la perspectiva de ambos respecto a la forma y conciencia, tal vez metacognición del profesor, respecto a la problematización y la dirección del contenido, ¿ya? Volcado para una meta. En este sentido, me pregunto, teniendo en cuenta toda una preconcepción del mundo que tienen los estudiantes, ¿de qué forma podríamos relacionar esta visión geográfica con indicadores económicos, ¿no? Por ejemplo, si la conciencia se desarrolla en relación a los contextos, ¿no? Yo creo que se podría ligar un poco la ligación que hay entre ligación que tiene entre conciencia y contexto y la ligación que tiene entre conciencia y edad, ¿no? Más aquella cosa da conciencia y su relación con la ética y la moral. Obrigado para gracias Felipe por la pregunta. E acho assim, meninos, nós temos que, acho que tem 3 minutos para cada um, tá? Eu não sei como vocês vão lograr isso. Também não sei. Tá bom. Estava com medo das perguntas também. E devo dizer também que sempre que eu estou com o Marcelo, eu fico muito nerviosa, porque Marcelo, para mim, é uma entidade, praticamente. Então, Marcelo, não é broma, não é verdade. Tá, Marcelo, bom. É muito, muito especial. Bom, vou falar em português porque eu raciocino melhor. Ah. Eu acredito que existem diferenças, distinções no processo de construção da consciência. E nós podemos pensar nessa construção a partir de níveis cognitivos, né? A partir de uma ideia de que os estudantes vão desenvolvendo esse processo de conhecimento, e à medida que essa construção do conhecimento geográfico para a formação, para a cidadania, ele é desenvolvido na escola, no primeiro ano, segundo ano, terceiro ano e assim por diante, né, desde os pequenininhos, nós, enquanto professores, precisamos saber construir esse processo, então trazer uma dimensão pedagógica, qual é a perspectiva, por exemplo, se eu trabalho com Vygotsky, qual é a perspectiva socioconstrutivista, qual é a dimensão, qual é a relação que eu faço utilizando os conceitos, por exemplo, né, uma aprendizagem por conceitos. Então, eu tenho que respeitar esses níveis cognitivos, e muitas vezes, até mesmo nas escritas e na própria formação de professores, e aí os estudantes às vezes desenvolvem os trabalhos, às vezes isso não está muito, muito claro para quem faz geografia, porque às vezes algumas questões da dimensão pedagógica e aí de uma dimensão de como trabalhar esse conhecimento por meio da didática também, não ficam tão claros para os estudantes. Então, tem uma questão aí de consciência do professor também, que tem a dimensão pedagógica, de como fazer as perguntas, de como planejar as suas aulas e fazer essa interação, essa construção de um conhecimento para que seja significativo para o aluno. E, às vezes, nós pensamos em um conhecimento científico significativo, pensando em tudo aquilo que a gente tem que dizer para o aluno. Então, nós, pelo tempo curto de aulas, pela nossa própria dificuldade de compreender alguns processos, às vezes, nós dizemos, descrevemos, fazemos os alunos fazerem leituras e memorização, e esse processo, muitas vezes, ou até mesmo algumas análises, não próprias para a idade do estudante. Então, construir consciência é um processo também que exige um nível gradual, um processo continuado e um cuidado muito grande do professor com o amadurecimento da criança, do seu intelecto também. E um cuidado quando tem uma outra questão, né, dos níveis pedagógicos, a questão do nosso tempo de formação de professores também, e o professor comentou ali que
que nós chegamos, né, com pré-concepções, tanto os estudantes, os alunos das escolas chegam com suas pré-concepções, seus valores, muitas vezes com ideias preconceituosas, com uma visão de mundo bastante questionável, e que nós também temos uma dificuldade disso nas escolas, no ensino muito tradicional, e não só de geografia. Em uma sociedade brasileira bastante conservadora, autoritária, um contexto de país em que nós tivemos um regime militar muito, né, com tempos muito grandes de regime militar, com falta de investimentos em educação, e agora também com muitos cortes, né, que a gente registre também isso. Então, a nossa, e uma formação de professores que precisa de muitos investimentos, e esses professores também ficam, por exemplo, 4, 5 anos nas universidades. Eles já vêm com 20, 25 anos, muitas vezes, de vivências outras, com outros valores. Então, quando nós pensamos em valores mais amplos de democracia, cidadania, esse olhar humano, o respeito, a tolerância, a convivência, tem muitas outras situações, né, que envolvem a diversidade de lugares e de sujeitos. Nós precisamos muito dessa atenção, dessa construção de consciência, e para isso pensar muito quais os meios, qual o arcabouço teórico e metodológico da geografia que se utiliza nessa construção de uma consciência espacial geográfica na escola, para que nós possamos fazer com que, sim, esse conhecimento seja significativo, porque às vezes o aluno repete tudo aquilo que a gente disse. Analisou o mapa, construiu a maquete, fez a atividade direitinho, mas ele continua muitas vezes a reproduzir lá fora algumas formas, algumas falas que não são, né, consideradas adequadas no contexto de educação intercultural, democrática, e uma educação que transforme a sociedade. E é esse, eu acredito que seja o nosso desafio nas escolas, não só do Brasil. Obrigado, Karina. Acho que ficou a tarefa mais cruda para Igor. Você, Igor, tem 4 minutos somente, tá? Tudo bem, tudo bem. Bom, em relação à questão etária, né? Eu acredito que sim, tem uma questão etária muito importante, né? Pelo menos até na minha prática docente, até mesmo nas teorias, né? Se a gente for pegar a representação do espaço na criança, do Piaget, a gente vai ver que existe uma ordem. Sim? Perdão, Igor. Não, perdão. Ok. Existe uma lógica da construção das relações espaciais, topológicas, projetivas e euclidianas, e essas fases elas vão passando por diferentes períodos de amadurecimento, né? Esses períodos de amadurecimento, eles pegam ali a primeira infância, vão até os anos iniciais, e eu acho que aí é muito importante o trabalho das pedagogas e dos pedagogos, né? Nesse desenvolvimento dessa consciência espacial. Porque o conceito de consciência, ele tem uma função muito interna, né? De si para si, né? Até metacognitiva, como colocou aqui o Felipe, ele tem muito dessa ideia de si para si, da senciência, né? De você saber o que está fazendo. A consciência, ela se relaciona muito com esse aspecto. E eu acho que na primeira infância, isso é muito forte. Agora, quando a gente vai para o ensino fundamental 2, o 9º ano, o ensino médio, e a gente percebe isso naquilo que afeta essas crianças, né? O que afeta esses jovens, são assuntos que vão mais para debate, são assuntos que estão nas mídias, na política, são assuntos que vão movimentar a juventude para uma discussão de elementos políticos e de elementos econômicos, que a gente pode puxar fios temáticos, né? A gente pode trazer ali temas geradores, né? Como o Freire coloca, que dialogam com a unidade epocal dessa juventude, né? que dialoga com o contexto e com a condição espacial dessa juventude. O que mobiliza o interesse de um aluno de uma periferia não é o que mobiliza o interesse de um aluno que mora em um condomínio, porque são realidades socioculturais distintas, são classes distintas. Né? Classes sociais distintas. Então, eu acho que essa visão da consciência geográfica,
né, como colocou ali o Felipe, né, como que isso pode se relacionar, por exemplo, com a ideia do direito à cidade, né, de ter essa consciência, ela está extremamente relacionada com essa dimensão etária, que vai mobilizar de forma diferente, e está relacionada também com a própria situação, onde que o sujeito está, né? E onde ele está diz muito do que ele é, e vice-versa. Então, é muito nesse sentido, acredito muito nessa ideia. Tudo bem. Bom, meninos, acho assim que vocês deram para nós, muitas ideias. Nós estamos aqui discutindo com os caras que estão aqui no grupo de estudo, e acho que vocês deixaram para nós muitas interrogantes. Então, nós estamos mais que agradecidos. E agradecemos também a todas as pessoas que nos han querido acompanhar. Nuevamente, les doy las gracias, Karina. Un abrazo gigante. Gracias por querer acompañarnos hoy. También a ti, Igor. Muchas gracias desde Victoria y desde San Paulo. Hoy día fue una jornada brasilera. Ya se abre hacia el español las próximas dos sesiones que nos quedan. Así que agradecerle a todos los oyentes desde México, ¿no? Que tenemos desde México a Argentina por los saludos que nos dieron. Agradecerles a todo el mundo, que está hoy día acompañándonos por ser tan acogedores y permitirnos acompañarnos en sus hogares, en sus lugares de trabajo con esta reflexión. Por interno, yo después agradezco mucho a los ponencistas, así que por interno después seguramente les voy a mandar un audio de agradecimiento a ambos. Gracias a todos, nos saluda Nubia, también Macarena, Felipe nos señala que es de la Universidad Alberto Hurtado, también nos saluda, ¿no es cierto?, desde la propia Universidad Metropolitana de Ciencias de la Educación. Agradecerles a todos y todas por estar hoy con nosotros. Les dejamos un abrazo gigante a todos y todas, ¿no? Y gracias por estar hoy día aquí. Aquí la gente aplaude. Está bom. Muito obrigada. Obrigado. Obrigado a todos. Obrigado. Tchau, tchau, queridos. Tchau, tchau, professor. Obrigado.